Nessa semana, a atividade de práticas experimentais será da disciplina de Matemática. É uma ação simples e natural, porém há situações em que a contagem normal ela pode ser demorada ou até mesmo incompatível com o que queremos contar, como no caso das possibilidades, onde temos que agrupar e combinar de todas as formas possíveis os elementos de conjuntos diferentes. Aprendemos formas de determinar quantas são as possibilidades ou combinações de uma dada situação, usando o princípio multiplicativo da contagem e a forma de organizar e representar quais são todas elas. No primeiro exemplo que há no nosso roteiro de aprendizagem, o primeiro exemplo ele trata o seguinte: Daniel tem em mãos três fichas de cartão vermelho com os números 1, 2, 3, 1, 2, 3 e quatro fichas de cartão verde com os números um, dois, três e quatro. Ele pretende encontrar quantos e quais são todos os agrupamentos de duas fichas onde a primeira é vermelha e a segunda será verde. Então, nesse exercício, o que, que significa? Eu vou ter que agrupar um com um verde, um com dois verde, um com três verde, um com quatro verdes também vou ter que agrupar o 2 vermelho com um verde, 2 com 2, 2 com 3, 2 com 4. E também o 3 com 1, um, 3 com 2, 3 com 3 e 3 com 4. Para ficar uma forma bem simples, bastava fazer pelo princípio multiplicativo o seguinte cálculo. Na primeira posição, nós teríamos Duas três possibilidades que seriam as três fichas vermelhas. Então, bastava que na primeira situação eu tenho três possibilidades, e na segunda posição eu tenho quatro possibilidades. Pelo princípio multiplicativo, bastava eu multiplicar três vezes quatro, e eu teria o resultado 12, percebam? Como fazendo o arranjo entre as possibilidades isso se confirma? Eu posso ter o 1, 1, o 1, 2, 1, 3, 1, 4. Como eu posso ter o 2 com 1, um, 2 com 2, 2 com 3, 2 com 4. Como eu posso ter o 3 com 1. Um, Três com dois, três com três, três com quatro e seriam ao todo uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, doze possibilidades de arranjo entre as fichas vermelha e verde. Então nesse caso, Bia precisa descobrir quantas combinações ela pode fazer através das possibilidades que ela possui. Se ela usar a calça preta, ela pode fazer a combinação da calça preta com a blusa verde, a calça preta com a blusa amarela, calça preta com a blusa vermelha. Como também pode usar a calça branca com a blusa verde, a calça branca com a blusa amarela, a calça branca com a blusa vermelha. Para isso, Bia pode utilizar o princípio multiplicativo, onde ela vai ter, numa primeira posição, as possibilidades de calça e na segunda posição as possibilidades de blusa. Nesse caso, ela tem duas opções de calça e tem três opções de blusa. Duas vezes três seriam Seis possibilidades. O que se confirma porque se eu usar a preta com a verde, preta com a verde, preta com a amarela, preta com vermelha. Como também ela pode usar a branca mais a verde, a branca com a amarela, E a branca com a vermelha e aí nós encontramos uma duas três quatro cinco seis possibilidades que é o que se confirma com o princípio multiplicativo Nesse último exemplo tem se a seguinte situação. O restaurante prepara quatro tipos de pratos quentes: frango, peixe, carne assada e salsichão, duas saladas verde e russa e três sobremesas: sorvete, romeu e julieta ou frutas. De quantas maneiras diferentes um freguês pode se servir consumindo um prato quente, uma salada e uma sobremesa? Então, para se fazer esse cálculo, é necessário entender que nós temos três possibilidades: uma será os pratos quentes. Depois será a salada, e por fim será a sobremesa. Ele tem como opções cinco, quatro tipos de pratos quentes então, quatro tipos. Tem dois tipos de salada, duas, e tem três sobremesas. Então, para saber quantas são as opções de prato, basta multiplicar 4 vezes 2, 8. 8 vezes 3, 24 possibilidades de pratos podem ser servidos nesse restaurante.